Olá pessoal, meu nome é Letícia. Meu nome é Arthur. A gente somos Kids of Grid. Hoje nós vamos ver fireworks e vai ser muito legal. So all of you important, make sure your daughters well away from those around you, well away from the bonfire. The stewards will guide you into position around the fire. A firework that says, Happy Birthday Junior, those that Melton's going. And a firework for Aaron. That's to remember all those people are clear. Aaron Smith will be celebrating his birthday. Sim. Sim. Muito perigoso. Então, se você gostou desse vídeo, você tem que dar um joinha e também falar pra gente qual que é o teu favorito firework. Tchau!